telespectador amigo, estamos chegando com o seu programa, o BH Esportes, aquele que você mais vê e mais gosta. Isto basta para nós. Obrigado a você pela companhia, que é sempre uma grande alegria. A gente vai passar a régua em tudo aquilo que você ouviu e viu durante o dia, e agora aquele resumão para você dormir tranquilamente bem informado. Eu sugiro aos meus companheiros, eu vou fazer um pequeno comentário e que a gente possa começar, antes de falar da rodada do Campeonato Brasileiro, que começa amanhã, a 22ª rodada, segunda ou terceira? 23ª rodada, começa amanhã no Rio de Janeiro com Cruzeiro e Botafogo, prossegue com Atlético e São Paulo no Independência, e na quinta-feira o América joga contra o Vasco também no Independência. Jogo às 8 da noite. Antes da gente falar desses três jogos importantes, eu queria, mais uma vez, eu falei ontem, mas é bom falar hoje, eu ainda não digeri, não consegui, está aqui, não consegui digerir. O Mineirão, nem isso não dá. O Mineirão amanhã completa 53 anos de existência. 53 anos. A gente tem, eu disse no comentário que eu fiz na Proativa para o Russo, disse ontem também, o Mineirão vai comemorar o aniversário no Independência, com o Atlético São Paulo. Eu nunca vi um negócio desse, mas é assim. Olha, eu sugeri, por que não pediu a CBF e transferiu esse jogo para o Mineirão? Ah, mas aí o Cruzeiro vai dar bronca, porque quem joga no Mineirão é sempre o Cruzeiro, e nós vamos levar nos 53 anos o Atlético para jogar. Tá, ia gerar uma baita de uma confusão. Eu até concordo com a Minas Arena. A Minas Arena não falou isso mesmo, porque nem passou pela cabeça deles. Mas então por que que o Samuel Lloyd, que é o diretor-presidente da Minas Arena, com a sua equipe que tem lá, nenhum diretor da Minas Arena, ninguém, por que que ninguém pensou em só um estar presente na CBF no final de dezembro? A tabela do brasileiro saiu no final de dezembro ou no início de janeiro? Início de janeiro. Eu não lembro. Início de janeiro. Então, um diretor da Minas Arena na CBF conversando com o Manuel Flores, que é um cara completamente acessível, educado, inteligente, já tive várias reuniões com ele, interessado, é um cara que tem senso de oportunidade para o futebol, ele cria as oportunidades, ele trabalha para aproveitar a oportunidade, o momento, é sensato. Alguém chegar lá da Minas Arena e falar, Manuel Flores, no dia 5 de setembro, o Mineirão completa 53 anos de idade. Você está marcando São Paulo e Atlético Independência. É, a casa que o Atlético está jogando. Tudo bem. Mas pega Cruzeiro e Atlético, o mando é do Cruzeiro, que está marcado para o dia 15 de setembro, que não fede nem cheira, sem que nem praque. A data, 15 de setembro. 15 de setembro tem Atlético Cruzeiro. Bota esse jogo, antecipa esse jogo, mexe no calendário, dá uma ajeitada no calendário, para no dia 3 de setembro e não no dia 15, aí você teria que mexer no São Paulo e Atlético e no Cruzeiro, o jogo que o Cruzeiro tem amanhã, com o Botafogo. Mas o Mineirão receberia um Cruzeiro e Atlético no dia 3 de setembro. Aí é muito complicado. Gente, quando um vendedor sai para vender qualquer coisa, no ramo da publicidade, por exemplo, que é o meu ramo também, quando você vai a um cliente, o não você já tem. Antes de chegar lá, o não você já tem. O não, não pode, não dá, já tem. Agora, se você não for, se você não chegar lá, você não modifica. Você não muda a situação. Pode até receber um não, mas você tem que tentar, não pode ser omisso. Tem que haver uma tentativa. Olha, pega o River na Argentina e traz ele para cá, ele inaugurou o Mineirão 53 anos atrás. Ah, o River não pode. Então pega o Buglé lá em Brasília, traz ele para Belo Horizonte
E Petri bateu um pênalti no Mineirão. Ele é autor do primeiro gol no Mineirão. Ah, não. O Mineirão vai festejar o mês inteiro. Vai festejar aniversário o mês inteiro. Uma bobeira danada. Sabe qual que é a festa do Mineirão hoje? Você sabe qual que é, Gustavo? A festa do Mineirão? Deve ter pagode. Qual que é a festa do Mineirão hoje? Não sei. Não sabe. Qual que é a festa do Mineirão hoje? Qual que é a festa do Mineirão? Não tenho. Qual que é a festa do Eduardo? A festa do Mineirão hoje? Não sabe. Gil? Não sabe. Wander? Ninguém sabe. Qual que é a festa hoje no Mineirão? Hoje? Qual que é? Não sabe. Júnior, qual que é a festa? Não sabe. Afonso Alberto, não sei. Mas ele tá comemorando o mês inteiro. Ô, gente, aqui. Ninguém sabe. Sabe por quê? Esses eventos, pagode, não sei mais o quê. Isso não é. Não é um evento para futebol. Mineirão foi criado para futebol. Jogar futebol. O resto é acessório. A palestra. Ah, hoje teve palestra, amanhã tem palestra. Ah, porra, ai que os parta com essa palestra. Ninguém está interessado em palestra. Ninguém está interessado em ficar ouvindo o cara. Ah, vou convidar o Afonso Alberto. Não, não vai não. Ninguém está interessado em me ouvir, a chegar lá e ficar dando palestra lá sobre o Mineirão. Olha, o Mineirão, 53 anos atrás foi fundado. Mas em 60, começaram a construir o Mineirão, a pedra fundamental. Em 1960, 82 mil metros quadrados na região da Pampulha. O terreno foi cedido pela Faculdade Federal. O Afonso Alberto vai ficar falando lá. Beleza, o Felício Brandt, sabe, senhores, amigos, estão me ouvindo? O presidente do Cruzeiro, Felício Brandt, enxergou essa beleza, esse estádio maravilhoso está aqui. 5 anos antes dele ser projetado, que representa 10 anos de ser inaugurado, para fazer aquele time fantástico que fez e que ganhou quase que tudo. Só não ganhou o Campeonato Mundial jogando com o Bayern de Munique. E que Deus me deu o privilégio e a honra de estar trabalhando nesse jogo. Só não ganhou o Mundial porque não ganhou do Bayern de Munique aqui. Então, eu ia ficar lá falando de Mineirão. Isso não interessa. O que interessa para o torcedor? O que interessa para o torcedor é isso aqui, ó. É bola rolando. Bola rolando. E você comemora o aniversário de um estádio é com bola rolando. Ah, mas nós vamos comemorar no dia 15 de setembro, ainda dá tempo? Dá não! Aniversário é dia 3, dia 5, é amanhã. O que tem dia 15? Dia 15 é Atlético Cruzeiro. Como foi Internacional Cruzeiro, já estava comemorando. É. Entendeu? Tá nada, tá nada. Amanhã tem Atlético São Paulo. O Mineirão vai completar 53 anos. Comemorando no Independência. Eu faço questão de falar isso aqui. O Mineirão vai estar comemorando 53 anos no Independência amanhã. É o dia do aniversário do Mineirão, 5 de setembro. Ele foi inaugurado em 5 de setembro de 65. E o Mineirão completa 53 anos amanhã e comemora no Independência. Ô Afonso, e só está acontecendo isso de amanhã o Atlético não sei lá, e aí falar que o Cruzeiro é que joga, que o estádio é do Cruzeiro... Não, isso eu estou falando. Não, eu sei. Ninguém falou. Eu sei o que você está falando. É, porque criou-se essa babaquice também aqui em Minas, que o Mineirão é do Cruzeiro e que o Independência é do Atlético. Desde, mas não é. Desde 1965, que o Mineirão é de todos os clubes de Minas Gerais. É do Vila, do Vila, do Valério, do Siderúrgico, todos eles. Então o Atlético ganhou grandes títulos no Mineirão, o Cruzeiro ganhou grandes títulos no Mineirão, a América ganhou grandes títulos no Mineirão. Isso é uma bobagem que criou-se depois da Copa. Mas amanhã tem um jogaço lá no Independência, que se fosse no Mineirão, teria 60 mil pessoas no estádio. E comemorando o aniversário do estádio. Agora, e qual que é o problema de jogar no Mineirão? Só para completar isso que o Gustavo está falando, porque o torcedor do Cruzeiro pode ficar de bronca. O Cruzeiro tem um contrato com a Minas Arena que está sendo respeitado. Quando o Cruzeiro joga, é ele. É, claro. É ele. Se o Cruzeiro marcar um jogo para o Mineirão, pronto. A preferência é dele. A preferência é dele. Isso não quer dizer que o Mineirão é do Cruzeiro. Longe. Lógico que não. Longe. Como o Independência também não é do Atlético. O Atlético tem uma parceria comercial com o Independência. Mas se o Cruzeiro quiser jogar no Independência, vai lá pagar a taxa que o Atlético tem que pagar no Mineirão e o América também, e joga. Claro. Não vai jogar o dia que o Atlético vai jogar. Claro. Mas joga. É só querer. Só querer. Então, gente, isso que o Gustavo falou é uma verdade. Eu lamento profundamente que nós vamos ter uma data tão importante para nós mineiros, em 65, no dia 5 de setembro, o Mineirão foi inaugurado.
ele foi inaugurado com o nome de Estádio Minas Gerais, que virou Mineirão. Depois veio uma lei que mudou o nome dele para Estádio Governador Magalhães Pinto. Governador Magalhães Pinto. Eu não sei se mudou isso. Não, se continua, tem lei que mudou. Continua ainda. Magalhães Pinto. Magalhães Pinto. É. Então, o Mineirão que eu tive o privilégio, Deus me deu o privilégio, Deus me deu o privilégio e a honra de estar na inauguração do Mineirão, e estou aqui hoje falando dela, e de trabalhar no jogo no Mineirão com 132 mil pessoas lá dentro. Sabe quando é que isso vai acontecer de novo? Ah, nunca mais. Nunca mais. O Mineirão encolheu. Nunca mais. Ele encolheu. Nunca mais. Nunca. Eu sou testemunha ocular. Eu estive lá e graças a Deus estou aqui falando disso. Falando disso. Eu vi o Mineirão com 132 mil pessoas num Cruzeiro e Vila Nova decidindo o Campeonato Mineiro. Então eu me considero um privilegiado. Eu me considero um privilegiado. Porque essa geração nova que está aí e é muito boa de serviço, na sua grande maioria, é boa de serviço. Mas eu sou da chamada raiz. Eu estive na inauguração do Mineirão, fui com meu pai, com a minha família, minha mãe, com a minha família, e assistimos a inauguração do Mineirão. Um ano depois eu estava trabalhando no Mineirão. Então eu lamento profundamente, fico muito triste que o Mineirão vai comemorar 53 anos de vida soprando velinhas no Independência. Que maravilha! Que maravilha! Vocês me representam aí no Independência. Vamos soprar 53 anos de idade. É um lugar público maravilhoso, cheio de incompetentes. É muito incompetente num lugar só. Mineirão está bonito, tem um museu maravilhoso. Eu não vou ser incoerente se eu falei que é incompetente. Como é que eu vou falar que tem uma boa administração? Não, eles estão gerindo, estão administrando bem o estado de Minas Gerais. Mas cometem erros que não precisavam cometer. Esse, por exemplo, é um erro muito grande. Na minha opinião, né? Na minha. Se a sua também, torcedor, é essa, muito bem. Se não for, eu não posso fazer nada. Você tire a sua calça pela cabeça. A gente volta já já. Tchau. Atrás das portas giratórias, das filas, e acham que você não tem saída. Mas eles não têm para onde ir, porque o poder está nas nossas mãos. Então vem, é só dar um passo. Vem, não precisa pegar senha, a gente vai para onde quiser. E não tem que pagar para ver, nossa verdade não vai mudar. Só vem, essa revolução é nossa!
Os bons momentos da vida ficam para sempre. Conte sempre com a Prevenir Assistencial Pax de Minas. A assistência mais completa nos momentos em que você mais precisar. Prevenir Assistencial. Amor por você. Mas são dois. Renan Oliveira e Judivan. Hoje é meu dia de alegria. O cara tá combinando a cor do relógio com a cor da camisa. Esse menino tá danado. Ó, beleza, hein? Deixa eu ver, os olhos não, né? A barba combinando com o seu cabelo. E minha careca. Tá combinando a minha careca. Com a minha calvície também. Muito bem, gente, olha. Depois dessa rasgação. Boiolice. Depois dessa viadada danada aqui. Então, vamos fazer o seguinte. Eu fiz um comentário. Vocês querem falar alguma coisa sobre? Eu endosso. Eu acho que você está certo, sim. Você concorda em gênero, número e grau? Tranquilo. Fica isso xingando. É uma coisa pif. Fica xingando demais. Essas são as imbecilidades, as idiotices. Uma delas de tantas já feitas no Mineirão durante todo esse período aí de tirar do Mineirão o mais importante, que é o futebol, e deixar entregar o Mineirão de mão beijada para os outros. Eu já falei um monte de vezes. Já falei um monte de vezes o que eu penso com as coisas do Mineirão, que seria, né, cada um gerir Atlético Cruzeiro, enfim. Assim, aqui, eles que se... Não pode falar essas coisas, né? Não. Eles que se para lá, azar deles. O Afonso, que está mais tempo... Cansado dessa porcaria política. O Afonso, que é o mais antigo que nosso aqui do Mineirão, eu sou da época do Mineirão, que eu marcava, eu ganhei num rádio chamado Telespark do meu pai, uma almofada. Eu marcava meu assento, ia comer sanduíche, quando eu voltava estava tudo lá. É assim, gente, eu fiz isso com o Raí. Vai fazer isso hoje. Fiz isso várias vezes. Você não consegue fazer por um dos motivos. Porque hoje é cadeira. Não, e você não entra com a almofada. Você não pode entrar com a almofada, não pode entrar com rádio, não pode ter telefone, garrafa de água mineral de plástico, não pode entrar com nada. Mas, ô Afonso, eu endosso com sucralose, porque eu estou fazendo dieta, né? Então endosso as palavras com sucralose. Sucralose faz mal, usa o estébio aqui mesmo. Mas é que não tem jeito, a gente sempre fala. E o Almir tocou num ponto também, que esse negócio de a política, depois que ela entrou, isso, em alguns aspectos que ela não tem que entrar, e o futebol é um deles, virou essa coisa, entendeu? Hoje, inclusive, só abrindo parênteses aqui, não vou falar nomes, virou essa herda, mas tem um candidato a governador que fez a declaração de bens dele, e está muito pífia, né? A declaração dele está ridícula. E aí ele falou que depois que ele entrou para política, ele ficou pobre. Ô, gente, é duro, hein? Depois que entrou política, ele ficou pobre. E quer que eu acredite? Isso acontece. Mas acontece com muita gente. Tempos atrás isso acontecia. Tempos atrás acontecia. Mas muito tempo atrás. Eu conheço um presidente de clube que, depois que ele entrou, que ele assumiu o clube, ele morreu pobre. Chamado Felício Brandi. E ele era rico, mas era muito. O Afonso. Muito. Vou falar do Biju aqui. Lísio Juscelino Gonzaga. Biju do América morreu pobre. Bom, mas, gente, então... Eu vou morrer pobre também. E não fui presidente. O meu dinheiro dá para o resto da minha vida. Pelas coisas que eu fiz, dá 2 horas. Aqui. Então, já que todos concordaram, eu lamento profundamente, mais uma vez, que a gente não possa comemorar os 53 anos do Mineirão no dia 5 de setembro, que é realmente a data de aniversário. O resto é perfumaria. Perfumaria. O resto é palestra, pagodinho, show da dupla Chico e Chica, Maneco e Maneca. Aqui, isto é perfumaria. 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 Eu lamento profundamente. Eu vou comemorar amanhã 53 anos de Mineirão na Independência. Vou comemorar no Independência amanhã. 53 anos de Mineirão. Antes que vocês comecem a discutir essa rodada do Campeonato Brasileiro, deixa eu colocar um telespectador. Ele vem aí, é nome da Elive. Meu amigo, Elive coloca você no mundo. Mas quando eu falo mundo, é o mundo inteiro, é no planeta. Se você tem algum evento que você quer colocar para fora, para o planeta inteiro, se você tem um evento que você quer divulgar, transmissõeselive@gmail.com. Pronto.
O seu problema está resolvido. Qualquer tipo de evento, para divulgar e guardar. O telefone é 31, código de Minas Gerais. Não ligue a cobrar, porque não vai adiantar. 31-99357-6880. 99357-6880. É live, é fácil, ok? E em nome também do BMG, que é o seu, é o nosso banco. Consignado é com o BMG. Você tem o Mastercard BMG? Que maravilha! Use! Se não tem, vá buscar o seu. BMG é o seu, é o nosso banco. Vamos colocar um telespectador. Por enquanto, a gente está só com áudio. Áudio. Ou Aldo. Você vai poder, num futuro bem próximo, o Wander já me garantiu, quando o Wander garante, eu acredito. Já garantiu que num futuro bem próximo, a gente vai ter áudio e vídeo. Você vai fazer igual, vou te falar assim, assim, vai gravar assim, no WhatsApp, vai gravar assim, e 30 segundos você vai colocar assim, responda para nós, qual é o programa de BH Sports que você quer para o Brasil? Coloca. Ave Maria, mas assim, seu. Vai gravar assim, 30 segundos, qual é o programa BH Sports que você quer para o Brasil, ok? Assim, já, no futuro bem próximo. Se demorar, vocês cobrem do Wander. Liguem para cá e cobrem dele. Liguem para cá, tá? Por enquanto a gente vai ficar com Aldo e escrevido também não. Só Aldo. Mande Aldo. Tem um aí, vamos lá. Põe na tela para nós, Júnior, por favor. Afonso, boa noite. É o Bélio do Santelês. Afonso, eu tenho uma opinião. Eu não acho o elenco do Galo fraco. Eu acho mal treinado. Diferente. O elenco do Galo não é fraco. Entendeu? Nós precisamos de um meia. Um meia, mas é um meia que entra na área e finaliza. Não é, esse meia não é o Casares. Esse não é o Casares. Entendeu, Afonso? Precisamos de um meia que finaliza, entra na área, que encosta no Ricardo Oliveira. Esse 10 não é o Casares, entendeu? Então precisamos de um meia nisso aí. Arrumando esse meia, talvez seja o Natan, talvez é uma pessoa de fora, aí o time possa encorpar, que eu acredito no time ainda. Viu? Apesar da bola treinada, mas tudo bem. Falou, Afonso, abraço com você, a pessoa da mesa aí. Fique com Deus. Tchau, tchau. Grande abraço. Obrigado pela sua presença aqui conosco através do WhatsApp. Almir, ele está até modesto, né? Só um meia. Sim, é só um meia, né? Ele tá vendo um elenco do Atlético melhor do que não, talvez gente. Um elenco não, mas um time. Mas um time, né? Porque o elenco é fracamente é pouco, né? Mas ele está vendo um time... com tudo que se fala a respeito do Atlético, com tudo que a gente vê o Atlético fazer... E realmente falta um meio, falta um jogador para criar, né? A gente fica com saudade de Renato Pemucho, né? Que dá uma saudade de Renato, você, gente. Mas aqui, falta realmente esse jogador. Agora, eu fico pensando o seguinte, será que tá tão difícil você achar um jogador de qualidade por aí afora, ou na Série B, ou aqui pela América do Sul, afora? Eu não acredito que você rodar aqui Argentina, Paraguai, Uruguai, aqui, você certamente vai achar um jogador de qualidade. Tem que ter procura. Eu acho que tem que ter procura e você deixar de lado essa coisa de ficar. Aliás, aqui, antes de completar, eu vou voltar numa velha técnica da viagem. E cadê as categorias de base? Onde estão as categorias de base? Para que servem? Ou para que servem as categorias de base? Para ganhar a Copa São Paulo e Copa Taça BH de futebol júnior? Para jogar um torneio sub-20 na Tchecoslováquia, que não existe mais? Para jogar no Ceará? Só vê isso, a gente não vê aparecer um jogador. Concordo. A gente não vê, tem milhares de crianças, milhares de meninos que estão por aí querendo jogar, querendo mostrar futebol e não conseguem sequer chegar perto do clube. Para poder participar daquelas que tinham, né, daquela escolha que se chama de peneira, aquela coisa. Enfim, eu acho que está faltando uma administração correta, principalmente da categoria de base, para criar, que gente, o jogador tem que aparecer de algum lugar. Sabe? Não é só você trazer um jogador feito, tem que ter um jogador na categoria. O clube tem que ter esse departamento para criar jogador,
para formar um jogador na sua base. Sabe o que eu vejo disso aí, Albi? E a base hoje, quem toma conta dela é o Marques. O Marques é o supervisor da base e ex-jogadores do Atlético estão lá trabalhando. Mas o que eu vejo nisso aí, Albi, o problema não é só com o Atlético, não. É, os grandes clubes estão com essa dificuldade. Mas quando é você o tá tal falando... da emergência, quando... da rapidez. Quando você está falando de jogo, você vai concluir só para eu não esquecer. Olha, a presença no programa pelo WhatsApp, ela é bem maior de atleticano. De atleticano. Americano ainda não apareceu, cruzeirense pouco. Então vamos equilibrar essa fala. O programa não é de atleticano, tem um cruzeirense ali, tem um americano aqui, tem um atleticano ali. Eu sou atleticano, sou. Mas daí? Nada a ver. Então, eu acho que é preciso mais velocidade, cruzeirense americano. Mais agilidade no telefone e no WhatsApp. No zap zap. Vamos lá, Eduardo, conclua. Turma, conclua. Começa a ligar. Liga para cá agora. Conclua. Então, necessita. Os clubes parece que eles não têm tempo. Se um jogador da base entra e não vai bem, nossa senhora, é uma cobrança. Isso eu tenho notado. Eu concordo contigo. Que a base não está. Olha, raramente você está vendo clubes. Eu não vou falar do Flamengo, do Atlético Paraná, do Vitória. O próprio América, que produz bons jogadores, o Santos peneira bem. O Santos é um dos poucos times do Brasil que ele faz uma peneirada nacional, beleza. Você vê jogador do Santos lá na base, do Acre, do Maranhão, de tudo quanto é lugar. É impressionante. Eduardo, mas aí é o que vem o seguinte: tem a base, que eu acho que tem que revelar, e é para isso que ela serve, né, evidentemente. Mas tem também, assim, clubes do interior de Minas, interior de São Paulo, interior do Rio, interior do Nordeste, do Rio Grande do Sul. Mas tem também uma certa... tem essa pressa que a torcida cobra, a imprensa cobra, e precisa de ganhar, que não sei o que, tem que fazer. E, assim, com isso vai contratando a rodo, entendeu? E contrata, e faz contrato longo com o jogador que às vezes não rende. Então, assim, eu acho que... E não é só o Atlético, é pelo que você falou. América, Cruzeiro, eles têm que também começar a contratar melhor, com mais qualidade, menos número. Né? Eu vou te fazer uma pergunta. Que, menos nome, às vezes. Desse elenco do Cruzeiro hoje, do Atlético e do América, eu vou pegar do Cruzeiro. Quem que saiu da base do Cruzeiro? Você só vai ter um. Lucas Silva. Qual o outro? Não me lembro aqui. Qual o outro? O Fábio foi da base do Cruzeiro. O Léo foi da base. O Murilo. Não, o Léo saiu do Grêmio. Tem o Murilo. O Henrique. Não, o atual. Eu tô falando do titular. Mas mesmo, o Murilo tá. O Henrique. Tem Henrique. O Henrique. O Raniel. Qual é o Henrique? Não, mas o Raniel veio de fora. Não, o Henrique também veio de fora. O Raniel veio do Santa Cruz. O Henrique veio do Paraná. É. Isso mesmo. Aqui, só o Lucas Silva tá aí. No Atlético, quem que é no Atlético, Afonso? Destino hoje titular. O Gabriel? Quem que é? O Gabriel, que é reserva. Reserva não, fala o titular. Titular? É. Vamos lá, Vitor, Emerson fora. Leonardo Silva não é. O outro zagueiro é o... Qual é o outro zagueiro do Atlético? Sei. Você não sabe? O Bremer foi embora. O que era Patinho. É o Maidana. Maidana. E Fábio Santos. A defesa inteira está fora. E o goleiro também não é. O Vitor também, falei. Vitor está fora. Aí você pega... Elias. Você pega... Adilson. Zé Welison. Você pega Adilson. Você pega... Luan. Você pega... Xará, Casares, Ricardo Oliveira, não tem. O América deve ter uns quatro. O América tem o Messias. Quem é o Messias? O América tem o Messias zagueiro. O América tem o Christian e o Zé Ricardo, que não estão titulares agora, mas são banco e estão sempre entrando. Você está vendo a dificuldade? O América tem um. Mais. Sabe por quê? Essa cobrança do craque rápido. Fazer o time rápido. Mas é que para não ficar sendo injusto com o Atlético Cruzeiro, porque o América, já mostrou que tem mais. Então vamos pegar quem é da base do Internacional. Quem é que é da base do Grêmio? Não, o Grêmio, inclusive, é um time extremamente velho. É isso aí que eu estou falando, são todos clubes. Quem é que é da base do Flamengo? Quem é que é da base do Palmeiras? Não, do Flamengo aí agora. Você vai entrar um ou dois. Quem é que é da base do Palmeiras? Quem que é da base do Corinthians? Pois é, Afonso, é isso que eu estou falando. O imediatismo no futebol brasileiro, é isso que eu estou me referindo. Tá, então vamos mudar. Então vamos mudar. Quem que é da base do Barcelona?
Quem é que é da base do Real Madrid? O Messi. Do Barcelona é o Messi. O Messi foi com 12 anos. Ele nasceu lá no Barcelona. Ele nasceu em Buenos Aires e foi embora. Aqui, o Messi, você pode falar. E do Real Madrid? E quem é da base do Bayern de Munique? É capaz de achar uns três. É. Da base do Bayern de Munique, uns três. É verdade. Então isso aí, esse problema de base, tem uma frase... Não, a cobrança que não o resolve, levantou tem é válida. Tem uma frase que não funciona. O que que é? A base não é para ganhar título. Sim. A base é para revelar o jogador. É o que ela menos faz. Ela luta para ganhar título. Ou não? Exato. Teve essa mudança, sim. Repara os treinadores de base... Eles ficam preocupados em ganhar título. Não é a formação do atleta. Não é. Repara, não é. É impressionante isso. E o homem levantou isso e é verdade. Cadê a base? Olha os milhões que Cruzeiro, Atlético, América não devem gastar. Eu tinha até vontade de curiosidade de saber quantos milhões que não devem gastar no final de um ano. Olha, e o América hoje está dispensando um jogador que foi da base do Atlético. Se quiser voltar para lá, o Renan Oliveira. E o Gilvan, da base do Cruzeiro. Então, quiser o meu. O Renan Oliveira é um meia avançado. Não, que entra para a área e tal. Aqui. É veloz. O São Paulo está em Belo Horizonte. O pessoal deve estar vendo. Eu encontrei no Mineirão, no último jogo que eu tive no Mineirão, do Cruzeiro Internacional. Aí eu encontrei. Você teve com o Pedro Ernesto? Três gaúchos. Não, o Pedro Ernesto também não. Oh, a gente viu o seu programa. A gente viu, sempre que a gente vem para cá, a gente vê o seu programa. No hotel, pô, eu tava bravo, não sei o quê, isso é bom. Eu gosto disso, a imprensa paulista que está hoje em Belo Horizonte, fatalmente vai estar vendo o nosso programa agora, ou meia-noite e meia, ou ainda meio-dia, porque o pessoal vê, o jornalista fica corujando, né? É rádio e TV, fica... Na que cai no programa, ele para. Então, estou abraçando o pessoal da Crônica Paulista, que está em Belo Horizonte, meu grande abraço. Sejam bem-vindos. Mas eu quero que vocês explodam junto com São Paulo. Olha, e esse jogo de amanhã para o Atlético é um jogo, mesmo com os desfalques anunciados pelo São Paulo, é o São Paulo. Sempre será o São Paulo. Antes de falar desse jogo, eu vou pedir, já que o São Paulo está aí, que o São Paulo é patrocinado pelo banco 100% digital. A camisa do São Paulo... Ela é muito bonita. Olha aqui, eu vou até fazer uma coisa. Eu tinha feito uma, vou mudar. De repente, se tiver algum São Paulino vendo o programa, mas São Paulino de São Paulo mesmo. Não é São Paulino que mora em Belo Horizonte, não. Com a carteirinha de identidade e tal, bonitinha. Certidão de nascimento. Mas o pai e a mãe. E é São Paulino, vendo o programa, o primeiro... Fica difícil ela chegar aqui, por causa arrancar do hotel para chegar aqui. E por telefone fica difícil arrancar do hotel para chegar aqui. Eu vou fazer um estudo. Liga, participa, WhatsApp. Eu tenho uma camisa de São Paulo aqui, de repente eu fico bonzinho. Quem sabe. Mas vamos colocar na tela... O banco 100% digital, que está estampado também na bonita camisa do São Paulo. Põe lá. Voar é possível. Encontrar as respostas é possível. Estar presente é possível. Um banco diferente é possível. Banco Inter. Impossível é não evoluir. É o Banco Inter. Um abraço para o pessoal do Banco Inter. Marieta também na era digital. Marieta Sanduíche, Leves e Sucos no Diamond, no BH Shop e no Pato Savassi. Você pode ter com a mesma qualidade do Diamond, do BH Shop e do Pato Savassi, a mesmíssima qualidade aí onde você está. Faça a experiência agora. Vai no aplicativo iFood, aí você vai clicar no Spoon Rocket, vai abrir a tela de Marieta, você vai escolher... Faça seu pedido naquilo que você escolheu. Faça o pedido colocando endereço completo, inclusive com CEP. Endereço completo, inclusive com CEP. Pedido feito e você vai receber com a mesmíssima qualidade, repito, do Diamond, BH Shop, Pato Savassi. Marieta, a melhor para a sua saúde. O Poço São Pedro tem a melhor aditivata do Brasil. Com o melhor preço da bomba, é o mesmo preço da gasolina comum.
lá em Santa Efigênia, na Niquelina 918. E olha, aberto 24 horas por dia. Segurança total. Por que segurança total? Porque tem um posto da Polícia Militar que fica aberto lá 24 horas por dia. Posto São Pedro. Além da gasolina, você tem a água mineral Ingá ou Igarapé. Na garrafão de 20 litros pelo melhor preço também. E lá para aquelas paragens, para aquelas bandas da Serra da Canastra, você vai parar em Piuí, abastecer o carro no posto Funil. Além da gasolina melhor do Brasil, aditivada melhor do Brasil, melhor preço do Brasil, você vai também ter aquele queijo artesanal que só o Danilo tem. Muito uma bom. Fabricação muito bom. Limitadíssima. Posto São Pedro e Posto Funil. A gente vai seguir falando de Atlético e São Paulo. Depois vamos trazer o Cruzeiro para a roda e o América para a roda. Em nome de Silva Advocacia, agora também Advocacia Empresarial. Um abraço para o doutor Adriano e toda a equipe do doutor Adriano. 3212-2832. Em nome também do Direito de Trânsito. Está pagando multa? Está perdendo ponto na carteira? Ligue para 3222-6755. Fale com os doutores Robson e Sérgio. E dê um basta nisso aí. Eles vão arrumar a sua vida. 3222-6755. Direito de Trânsito. Um abraço para o Mário Brito. Está lá no Chef Matusalém agora, na Marquês de Valença, com a turma dele de 40 anos atrás, lá do bairro Anchieta, comemorando lá no Mr. Crab, no Matusalém, na André Cavalcante, 99. Almir, pincelada final no Galo aí, o Thiago Largue ainda oficialmente não escalou o Atlético, que está sem o Xará. O Xará foi embora para a seleção colombiana e o Atlético vai ter que substituí-lo. O torcedor falou que precisa de um meia, que não é o Cazares. E o Atlético pega o líder do campeonato, que é exemplo do que vem bem desfalcado. O Atlético não pode deixar passar essa oportunidade. Não pode não, tem que aproveitar, porque o São Paulo vem sem 7 jogadores, né? Tem jogador expulso, jogador com problema de departamento médico. Diego Souza, jogador com departamento no DM do São Paulo, jogador convocado para a seleção equatoriana, colombiana e outras coisas. E, então, assim, há a chance do Atlético se redimir, né, porque tá precisando de vitória. O Atlético vai só caindo na classificação. O Atlético é o sexto colocado, já está já tá distante 5 pontos dos seus concorrentes à frente. Então, assim, tem que aproveitar esse momento, que joga em casa, faz esses jogos em casa e resolver essa situação. O Atlético não tem o Xará, possivelmente vai jogar o argentino, né? Vai jogar lá Tomás Andrade, que é o que é o mais provável. Eu ouvi hoje, a gente ficou ouvindo os programas, enfim, tudo que se fala. O Ricardo Oliveira diz que quer se redimir. Eu ouvi. Ricardo Oliveira é um cara muito bem articulado, é inteligente, ele sabe. Ele é muito esforçado. Sim. Ele se entrega totalmente. Ele não vive uma fase das melhores, ele sabe disso. Mas se a bola chegar nele bem, eu acho que ele vai conseguir passar dessa fase, sem falar que o Atlético também... O pão está caindo com a manteiga para baixo, né? O pão está caindo com a manteiga para baixo. Aquele gol. Bate nas costas do goleiro e entra. O cara, o atacante, cabeceia a bola, bate na trave, enfim. Né? Mas e tudo isso faz parte do futebol. Agora eu tenho que acreditar que o Atlético vai se redimir, vai levantar. Né? E vai ser, talvez, agora perante o São Paulo, que é a sua próxima partida. É o seu próximo jogo, que é o jogo mais importante que o Atlético tem pela frente. Depois de São Paulo, o Atlético joga com o... Depois Atlético Paranaense. Depois o Cruzeiro, depois tem o Corinthians. O Corinthians já foi, desculpe. Pois é. Então, dois jogos em casa, São Paulo e o Atlético. São Paulo e o Atlético. E o Atlético Paranaense, que vem dando uma recuperada, vem com criando um novo. Três jogos em casa. Tem o Cruzeiro, Mineirão. Cruzeiro e Atlético jogam em casa. São três jogos em casa. Contra o América também, América Cruzeiro, América Atlético. Então a chance que o Atlético tem é essa agora, de recuperar e buscar fôlego para tentar alguma coisa, nessa temporada, o que o Atlético vai ter, a premiação máxima que o Atlético vai conseguir, na minha opinião, é uma vaga na Libertadores e olhe lá. Não, mas
mas e olha lá. Acho que o Atlético está caminhando para isso mesmo. Atlético. Que era foi para a premiação máxima. O máximo que o Atlético vai conseguir. Sim, claro. Não estou falando aqui em título. Claro, não vou falar nem título. Título. Apesar que o título só se for título vencido no cartão. O São Paulo vem com muitos desfalques. Mas o Atlético tem condições sim de ganhar, claro. São Paulo vem com muitos desfalques? Sete desfalques. Que o São Paulo vem. Mas mesmo assim é o São Paulo. O Corinthians já estava com 7 desfalques e o Atlético empatou ali um jogo que poderia ter vencido, né? Sim, poderia, né? Aí fala assim, perdeu muito gol, como diz, como diria o Dario, perdeu, errou muito gol, né? Porque errou gol demais, continua errando. Mas eu acho que isso aí está dentro do planejamento presidencial. Eu acho que o presidente do Atlético, ele calculou quantos gols que o time vai perder na temporada. Não, você sabe perder, então vai perder 200 gols. Com 200 gols eu não admito que perca, mas... O que o Eduardo está falando, quando ele fala que é um projeto do presidente, é porque o presidente deu ao Thiago Largue uma liberdade controlada. Você vai ter esses jogadores aqui dentro daquilo que a gente pode pagar. Dentro do time que a gente pode te oferecer. E é isso. Esse time que está aí, esse elenco que está aí. E com, essa bravura toda do Almir, o Atlético é o sexto. Já foi o primeiro, já foi o segundo, já foi o terceiro. Dois pontos ele está indo para o sexto, porque o sétimo, porque o oitavo. A dois e por aí do vai. Quarto. E três do terceiro. Então, é questão dessa rodada completar. O Atlético faz um dever de casa. Muita coisa pode mudar isso aqui. Então, quero falar para você que vai viajar. O Atlético é o sexto, só um minutinho. A 5 pontos do Palmeiras, que é o quinto. Não está 2 pontos, não. Peraí. A 5 pontos do Palmeiras, que é o quinto. Peraí. O Atlético está com quantos pontos? O Atlético 35, o Palmeiras 40, o Grêmio 40, o Flamengo 41. É. O Internacional, então, assim. 43 e o São Paulo 46. Acho que essa tabela sua é furada. Furada é o time do Atlético, é uma furada lá. Aqui. Então, tá certo, o Almir já corrigiu aí. Olha. Você vai viajar nesse feriado? Meu amigo, eu falei isso para o Eduardo há instantes atrás. Dá uma olhadinha no pneu do seu carro. Você tem coragem? Pegar sua filha, seus filhos, seus netos. Pegar sua namorada, sua noiva, sua esposa. Pegar seu pai, sua mãe, seus irmãos. Botar dentro do carro com esses pneus. Tem coragem? Não tem. Tenho certeza que não tem. Dá tempo. Amanhã, o Renato está te esperando na Jaque Pneus. Na Pedro II, 5038, pertinho do anel ferroviário, anel rodoviário, pertinho do anel rodoviário. Pedro II, 5038. Essas ofertas que estão na tela aí, elas estão há muito tempo, hein? Mas elas sairão em breve. Jaque Pneus, pneus de qualidade, as melhores marcas e tem também uma reformadora de pneus maravilhosa. Jaque Pneus. Sabe com quem eu estive hoje? Com o Wallace, que mandou um abraço para todos vocês. O Wallace de Pedrinho Baterias. Quando eu disse que eu virei no posto de gasolina, foi para entrar lá no Pedrinho Baterias. Aí o Estevam veio correndo. O Estevam meteu a cabeça dentro do carro, estava eu e o Matusalém. Meteu a cabeça dentro do carro. Afonso Alberto, eu vi esse programa todo dia. Oh, meu Deus do céu. Onde é que eu te pego agora, meu Deus do céu? Oh, meu filho. É aqui na BH News, canal 14 da NET. BH News, canal 14 da NET. Estevam, um abraço para você. Às 19 horas, você pode ver no canal 14 da NET, de segunda a sexta, às 19 horas, ao vivo. E também pelo YouTube. Avisa para o pessoal que não tem NET. É só você digitar BH News. Pronto. Vai abrir a página da TV, BH News, ou você vai lá e mete o dedo, clica no ao vivo. Ao vivo. Aí aparece a gente com o programa BH Esportes. Se você quiser ver mais tarde, você pode ver na iLive, transmissõeselive@gmail.com. Você pode ver no BH Esportes também, no YouTube, mais tarde, em casa, se você quiser ver. Agora, em tempo real, online, ao vivo, você que não tem NET, é BH News. E pela NET, canal 14 da NET, ok? 19 horas, ao vivo, meia-noite e meia, tem uma reprise, meio-dia, também tem reprise. É o programa BH Esportes. Então, um abraço para o Estevam e um abraço para o Renato da Jaque Pneus. Eu estava lá com o Wallace em Pedrinho Baterias, ele mandou abraçar todos vocês. Estava lá com o Wallace, ele falando sobre futebol e fizemos um retrato, botaram na parede lá, bonitinho e tal. Então ele falou do programa, gosta muito do programa,
E eu me lembro do Pedrinho. O Pedrinho está vivo lá, o pai dele. Mas você lembra, Almir? Do Pedrinho, que é o dono da Pedrinho Bateria? Sim, lembro. O Wallace é o filho dele. Lembro. O Wallace é que toma conta. O Wallace não poderia ser diferente. Um amigo meu precisou de uma venda de uma bateria longe e ele conseguiu chegar lá em 40 minutos. Em qualquer lugar que o carro parar, o motoqueiro vai. Foi bateria mesmo. Nova, um ano de garantia, maquininha. Maquininha anexa, vai junto, é só meter o cartãozinho ali, tá tudo bem. Então, 3429000, telefone. 3429000 é o telefone de Pedrinho Baterias. E se você bateu, amassou, arranhou o carro, estresse mata. Não fique estressado. Centro Automotivo Novo de Novo, o seu carro literalmente novo de novo. Na Francisco Sá. Com platina. Centro Automotivo Novo de Novo, ok? Muito bem, gente. Fala do América, que tá depois me provocando. Eu quero... Oi? Tá me provocando ali, falando que vai ser 2-0. Tô vendo. Não vou nem discutir. Vai jogar contra o time do Wander, do Breno e do Eduardo. Só, eu ficaria com medo se fosse com o time do Roberto Namite, o Zanata, o essa turma lá, Pedrinho. Mal Galvão e tal. Mas aí, do Wander, do pessoal, não tem medo, não. Você lembra de Barbosa, Paulinho e Bellini? Ô, Afonso. Desce Orlando e Coronel? Samaná, é Rubens, Vavá, Almir e Pinga. Eu não posso falar o horário onde é que eu estava nessa época. Mas é lá mesmo. Ó, Afonso. Gente, apesar que nós estamos brincando, não é brincar, porque a coisa é séria. A gente lamenta profundamente o problema do Museu Nacional. Ah, tá doido. Museu Nacional. Aliás, eu acho que devia ter gente na cadeia por causa disso. Sabe por quê? Eu ouço o diretor do Museu Nacional no Rio de Janeiro, ouço diretora do Museu, vejo e ouço nos jornais falar assim: essa foi uma tragédia anunciada. Desde 2004, que a gente sabia. Tem 40 anos que a gente sabia que ia pegar fogo. Então, põe esse pessoal na cadeia. Você sabia que ia pegar fogo? Então, tá algemado, põe, vai pra cadeia. Ah, mas e a gente fala. Fogo na cadeia, a gente, aqui, peraí. A gente fala e não acontece nada, não, meu amigo. Não, meu amigo. Se você sabia que ia pegar fogo, fala o dia inteiro. Grita na rua. Vai na imprensa. Fala o dia inteiro. Hã? Vai na imprensa. Fala, vai na imprensa. Agora, você sabia que ia pegar fogo e fica de braço cruzado? Tem que ir pra cadeia. Tem que ir pra cadeia. Concordo. Tem que ir pra cadeia. Esse negócio de tragédia anunciada, bota na cadeia quem anunciou. Sabia e aconteceu. Meto na cadeia. Mas que as brincadeiras existem. É lógico. Agora, como tem gente preparada, com cultura agora, hein? Como apareceu gente lamentando que nunca pisou no museu. Nem sabe onde ficar. Hã? Nem sabia onde ficar. Ó, a estatística que eu vi, que saiu agora, eu estava vindo para a televisão, 95% da população carioca nunca pisou no Museu Nacional. Com medo, 95% nunca pisou. 80% do brasileiro nunca pisou no Museu Nacional. É. Mais estrangeiros estiveram visitando. Com certeza. Mas a gente tem que lamentar. A gente tem que lamentar porque é um acervo que foi embora e não tem jeito de recuperar. Realmente é lamentável. Vamos falar do América. Mas deixa eu falar aqui, antes de falar do América especificamente, eu preciso mandar um grande abraço para um grande amigo meu chamado Pitucha. Quem é o Pitucha? Pitucha tem oficina lá que o pessoal conhece. Eu sei que você ia mandar pro Pikachu. Não, pro Pitucha. O Pitucha infelizmente está acamado, está adoentado, então, mas está nos vendo lá no hospital. Grande abraço pro Pitucha. Pitucha, melhorar rápido aí para voltar lá para a oficina. Americano. O Pitucha é pai. Ah, o Pitucha da oficina? É. Pitucha é o pai do Alexandre, do Baixinho. Que a gente tinha relação comercial, agora passamos a ser muito amigos. Somos amigos já há muito tempo. Então não é só essa relação de cliente e fornecedor, não. Não é uma relação de amizade. E eu tô torcendo muito para que o Pitucha melhore rápido, recupere, volte lá para a gente ouvir os passarinhos cantando, a cachaçinha que ele gosta de tomar lá e os livros que ele gosta de ler, sempre. Então, Pitucha, um grande abraço para você aí, melhoras, rapidinho, Baixinho e Alexandre, um grande abraço. Ô, Afonso, antes de você começar, vamos colocar um telespectador? Sim.
Coloca o nosso WhatsApp na tela, por favor, coloca para mim, em nome do Centro Automotivo Novo de Novo, é o seu carro, literalmente Novo de Novo, na Chico Sá com platina, ok? Tá, coloca aí para nós, e também em nome do Banco Inter, 100% digital, põe na tela. Afonso, um abraço, que é o Carlos do Aramá. Te falar uma coisa com você, irmão. Esse Largue é o único técnico Costa Quente que tem no Brasil. Já perdeu 3 competições e vai para a 4ª. E é perigoso não classificar para Libertadores. Brincadeira. Um abraço a todos aí. Valeu. Ele falou do Thiago Largue, né? Falou do Thiago. Tá num desânimo o Carlos para falar? Ah, ele tá desanimado. Carlos do Floramar. Você queria que ele falasse como do Thiago Largue? Carlos, aqui. Carlos. Que desânimo. Acorda, Carlos. Eu acho até assim. Eu acho que ele tá desanimado. Eu quero falar do América, mas falando do Thiago Largue, ontem eu vi você falando, eu concordo que o Thiago Largue, dos novos aí, é um dos que tem um... Eu acho que ele é muito bom. Até porque é um cara estudioso, né? É um cara que eu acho que ele tem um bom futuro. Precisa de dar tempo ao tempo, precisa que pegue um time mais organizado e que ele consiga desenvolver o trabalho dele. O Atlético mexeu muito, né, nesse ano. Vamos fazer uma coisa, só para ilustrar o que você está falando. Vamos pegar esses treinadores novos, Carlos. São Paulo não tem treinador novo, que é o Aguirre. O Internacional tem um treinador que não é novo. Ele é pouco conhecido, mas não é treinador novo. Ele é experiente. O Grêmio tem o Renato Gaúcho, que já é muito experiente. O Palmeiras tem o Filipão. Dorival. Não, Palmeiras não, é Filipão. Filipão. É. Luiz Felipe Scolari. O 7-1. Aí vem... Santos. Na lista, não. O primeiro treinador que a gente chama desses emergentes é o do Atlético. Que está em sexto lugar. Depois vem Roger. O do Flamengo vem também, Vem do Vasco, vem do Botafogo. Vem todo o do Flamengo também é novo, lá, o Barbieri. Pois é, mas vem. O do Flamengo está. O Barbieri. O Barbieri é novo. Mas eu acho que tem que se dar. O problema, sabe, Afonso, é o que o Eduardo falou no início aqui. É o imediatismo das coisas e que é cobrado, porque hoje em dia o futebol é muito dinheiro que é envolvido e as coisas têm que acontecer, senão o time quebra, enfim. Mas é que falando um pouco, né, do América, Afonso, o América hoje, né, essa notícia aqui dispensou o Renan Oliveira e o Judivan, segundo a informação que a gente tem aqui. O Judivan não empatou, né? Coitado, foi devolvido ao Cruzeiro? Na verdade, parece que ele está acertando com o CSA, e o Renan Oliveira está acertando com o CRB. O que me entristece um pouco na questão do Renan, agora falando sério, eu sempre critiquei aqui, porque realmente, como jogador, né, ele é muito lento, ele não demonstra muita vontade em campo, a gente sabe que ele tem talento, mas ele é muito devagar. É que como é que pode um camarada que está... Ele tá lento, conhece depressa, né? Como é que pode um camarada que está jogando a Série A hoje, tinha tudo para ser titular lá no time do América, tá bem montado, é um time que vai chegar, e o cara dispensa essa oportunidade para ir para o CRB, na Série B, né, do Brasil, que está em 13º lugar, dificilmente vai classificá-la para a Série A, e vai ficar naquela coisinha ali. Depende, tem que ver por que não colocaram ele para jogar, por que não jogou, o que aconteceu. Ele foi colocado... Não, ele tem várias vezes, ele entrou. Algum desentendimento, alguma coisa. Eu estou lamentando assim, como é que o ser humano, às vezes, não aproveita as oportunidades. De repente, entendeu? Eu não sei se foi muito... questão salarial, sabe, que botaram, ofereceram dinheiro a mais. A gente tem que trazer o Cruzeiro também para fora. O América contratou um bom jogador. Sim, está trazendo o Lincoln do Grêmio, que é relacionado, está aí deve jogar contra o Vasco na quinta. Afonso, eu brinco aqui com a turma aqui, mas é óbvio que Série A é complicado, o Vasco não está bem realmente, mas é um adversário que merece respeito. Tem o Wagner lá. O Vasco não está bem, mas está um ponto só do América. Só tem um ponto atrás do América. O América tem 2 jogos em casa, ele não pode nem pensar em empatar, ele tem que vencer os 2, que são adversários diretos na luta. É o Vasco? Vasco e Ceará. É Vasco, quinta-feira, 8 horas da noite, e o Ceará, domingo, 4 horas. E o América fez uma promoção, comprando do Vasco, já ganhando do Ceará o ingresso. É bacana, o estádio tem que estar cheio, a torcida tem que prestigiar e tomar. E o Ceará costuma pregar peça. Não, o Ceará, pelo amor de Deus, pegou o Flamengo de Maracanã com 60 mil pessoas lá dentro, entendeu?
Então é complicado. Então a América tem que ficar esperto que o Ceará não é bobo, não. E amanhã o Ceará pega o Corinthians, lá em Fortaleza. Jogo duro, mas se o Ceará ganha do Corinthians, vem com a moral danada em cima da América. Ele vem com o palco cheio, ele não vai querer ganhar aqui, né? Então, quinta-feira, todo mundo lá no Independência, 8 horas. Sexta-feira é feriado, dá para todo mundo ficar tranquilo. E por pior que tenha sido a derrota para o Vitória, eu a considero normal. É, mas eu também acho. Pior que tenha sido, porque é um adversário direto. Direto. Foi ruim, mas a América deu azar naquele jogo também. O gol foi bate na trave, anda a linha inteira e entra no gol. Rafael fez uma bobagem danada. Tomara que ponha a cabeça no lugar, porque é um jogador que a América precisa dele, né? Faltam 16 jogos aí para a América conquistar aí 6, 7 vitórias para classificar para a Série A ano que vem. Se Deus manter, queira. Né? Com certeza. Deixa eu ver aqui, porque o pessoal costuma me matar de susto. Deixa eu ver aqui, meu amigo Van. Quanto? Sei. Quanto você montou aí? Quanto? 4, 3, 2, 1. Ele é danado, hein? Ele é danado, ele é danado. Olha aqui, Eduardo. Afonso. Botafogo, tá uma draga, tá, mas é o Botafogo. Olha, diferente de e no Rio, América, o tá pegando, diferente de América e Cruzeiro, o América faz dois jogos em casa. Esse jogo é 19h30 ou 20 horas? É 19h30? 19 horas. 19 horas no Rio. O Atlético faz... Não, lá no Rio, no Rio, é isso mesmo. E o diferente de Cruzeiro e de Atlético e América, o Cruzeiro faz dois jogos fora. Vasco e Sport. Então, o Cruzeiro tem que ter muita inteligência. O Cruzeiro faz três jogos fora nessa sequência, porque depois já pega o Palmeiras no Rio na semana que vem. Copa do Brasil. Copa do Brasil. Aí... Dia 19, Boca, em Buenos Aires. Aí depois, na sequência, na outra semana, vem o Boca. Então, o Mano... Eu particularmente, eu não acredito que o Mano vai colocar força total nesse jogo contra o Botafogo, não. Não acredito mesmo. Cada sequência que tem aí. Se colocar, tem que ser agora, Mano. Porque logo em seguida é o Sport. E depois já é o Palmeiras. Quem então, que você está falando? O Cruzeiro. Ele pode falar. Ele pode... Ele, por exemplo, o Cruzeiro não tem o Arrascaeta nem o Dedé. Seleção. O Dedé na seleção brasileira, o Arrascaeta uruguaia. Isso. Parece que o Arrascaeta também teve aquela... Último lance do último tem jogo. Um biriscão, não tem problema nenhum. Não, não. Saiu agora de tarde que lá em Houston, com a seleção uruguaia, estão esperando confirmação. Parece que teve sim. Então, teve? Então quem foi fazer lá? Passear. Levar ele. Mas aqui, o departamento médico do Cruzeiro. O departamento médico do Cruzeiro falou que não tinha nada. Pois é, mas chegou lá problema em Houston. Nenhum. Chegou em Houston então, hoje. O departamento médico lá. É chegou que... lá, acusou alguma coisa. É, vamos então, esperar até amanhã. Tá ruim, mas ele chegou em Houston, ele... pessoal. Houston, I have a problem. O Cruzeiro. Houston, para quem não sabe, foi onde o John Fitzgerald tomou o tiro, não foi? Onde que o Tostão fez a cirurgia de. Ah, não, o Tostão. Eu também. Aqui. Não, o Fitzgerald foi aonde? Fitzgerald, Kennedy. Foi? Kennedy. Mas foi Dallas? Não, Dallas. Não, foi Dallas. Dallas. Onde teve a Copa do Mundo. Se me engano, 24 de agosto de 64. Lá, Brasil que é isso? Lá e foi ganhar a Copa do Mundo nos Você Estados Unidos. Deu tiro? É. Confirma aí, se não foi 24 de agosto. Onde o Tostão operou o olho. Isso. É, porque lá eles enxergam melhor a enxergada contra aqui, o Cruzeiro. Aqui, não vamos deixar eu falar do Cruzeiro. Agora, aqui, torcedor, não vamos deixar. Falar aqui, que roubalheira que fizeram com o Cruzeiro. Como é que anula um gol daquele? E não é a primeira vez que aquele Hilton, aquele árbitro, não é a primeira vez ele fez isso. Assim, que dia que foi o tiro? Acho que foi 24 de agosto. Cadê o árbitro de vídeo? Acho que de 64. Nossa, se valesse um milhão, ele perdia. 22 de novembro de 63. Ah, nossa, morreu, senhora. E foi meio-dia e meia. John Fitzgerald Kennedy. Em Dallas. Na em rua. Dallas, onde o Brasil classificou. É. Para ganhar a Copa do Mundo aqui, dos Estados Unidos. Aqui, minha memória está mal, hein? Eu tô com quase uma vaga lembrança, hein? Não tá bom, não. Foi em Dallas. Fala do Cruzeiro. Atrás do Caribe, tá aqui no Brasil. Isso. Aqui. Olha... O Eduardo só deu mais um ano de vida para ele. Você dá licença de dar mais um ano de vida? Aqui, então voltando pro Mano. Ô, Mano, coloca o time titular contra o Botafogo amanhã. Coloca todo mundo que você tiver melhor. E descansa essa turma contra o Sport. Garante lá o Botafogo lá. Esse negócio que o Afonso falou, que o Botafogo realmente não está numa boa, não. Mas é Botafogo, Rio de Janeiro, pressão. Então tem que ver isso tudo. E você sabe como é que controla isso bem, né? Porque tchau, senão... Tchau, nossa, todo mundo dando tchau aqui, ó.
que foi? Já acabou? Acabou. Tchau. Gente, aqui. Tchau, viu, gente? Até logo. Me cortaram aqui, ó. Muito bem. Pessoal, você foi falar do Kennedy. Muito obrigado a Júnia, ao Vander, ao Eduardo, ao Gil. Eduardo Silva, obrigado. Um abraço, Afonso. Vai fazer uma pequena viagem? Boa, se Deus quiser. Vai a Campinas. É Campinas? Campina Grande. Ah, Campina Grande. É. Campina Grande. Pô, eu não dei uma dentro. Gustavo, obrigado. Um abraço, Afonso. Pituxo, mais uma vez, grande abraço. E mandar um abraço para o Zé Maurício. Eu pensei que era Pikachu. Pikachu. E um abraço para o Zé Maurício, que está nos vendo aí. Grande abraço, Zé. Obrigado, Almir. Telespectador, amigo, muito obrigado. Tira as brincadeiras, aí acaba o programa. É. Volta com as brincadeiras. Muito obrigado a você que esteve conosco até agora. Meia-noite e meia tem reprise, meio-dia também. E nesta quinta-feira, ela já foi. Não, já vai. Quinta-feira é amanhã. Amanhã é quarta, tem aniversário do Mineirão lá no Independência. Tem aniversário do Mineirão lá no Independência. Tá? E a gente, se Deus quiser, ele há de querer. Aqui, BH News, canal 14 da NET, a partir das 19 horas. Eu te espero. Não falte. Tchau.